Estou aqui com o celular, eu vou entrar na rede Wi-Fi Conexão. Wi-Fi, o nosso roteador é treinamento Sigma. O software que eu recomendo aqui para o Android é o MetaControl. Para uma vez que você instalou, né, baixou da, da, da loja de aplicativos, você só tem que configurar duas coisinhas nele aqui. ó Ele vai precisar que você entre aqui em settings, se conecte aqui ao, ao IP. O nosso IP é 19216835. 111 Você vem aqui, bota aqui 111 e dá um connect. Conectado ao Atem Mini Pro, você pode ir em mix. Já estou controlando o meu Atem. O 1 está no preview. A câmera 3 tá aqui no PGM. Eu vou inverter, ó. vou dar um cut, vou voltar de novo para 3. Em alto, que é o efeito. Já está mais do que instalado. Você tem aí a condição de controlar por mais de um aplicativo. Para o pessoal que tem iPhone, existe um aplicativo chamado Strata. Pena que não é gratuito, mas é algo em torno de 10 dólares. Lembrando que essa dica vale para todos os modelos. Por coincidência, estou aqui trabalhando no Aten Mini, mas poderia ser qualquer outro Atem. Essa foi a dica de hoje. Aguardem novas dicas!